Vamos ensinar uma frase pra ele? Vamos. Eu vou jogar no Flamengo, vamos ensinar pra ele. Manda ele repetir comigo, mais fácil. Repeat, né? With him, word by word, because it's a phrase. Okay. Eu. Vou. Jogar. Jogar. No. No. Flamengo. Flamengo. Aê. So, okay, so I'm gonna send over your contract because you just said that you're gonna play.